Rapaz, que horror! Estou aqui na praia para estar gravando mais um vídeo para vocês. E no vídeo de hoje vou estar mostrando aqui um pouco da chegada das canoas. Pessoal, já chegou aqui o seu babau, já passou aqui o peixe dele, passou uma carradinha de peixe, graças a Deus. Aí vem encostando aqui essa canoa ali mais de fora, ali de cima. E vem outra ali atrás. Mostrar aqui pra vocês, essas são as primeiras canoas que estão chegando aqui na praia. Então bora lá conferir comigo, né? O que foi que eles retiraram aí hoje das suas pescarias. Se Deus quiser, vou estar mostrando aqui bastante peixe pra vocês. Já convido vocês, se é novo passando por aqui, que se inscreva, deixe seu like, compartilhe o vídeo para mais pessoas. E aqui na praia, galera, tá cheio de estrelinha nova. Cheio, cheio. Acho que se eu encontrar aqui, eu mostro pra vocês. Mais próximo eu mostro pra vocês que foi que eles pegaram. Olha só, galera, estrelinha nova. Novinho, ó, tudo vivo. Mais outro. Olha outro. Cavernadinho de espada, graças a Deus. Aí eles pegaram aqui também uma raia. É pintada, galera. Muito bonita. Olha o siri agarrando no meu dedo. Agora agarrou, agarrou e soltou. Caramba, você. Nada, então, galera, encostou aqui mais três canoas aqui, ó. Encostou ali o Tibilinha, encostou aqui o do seu Mudim, encostou aqui o do Genildo. E eu vou estar mostrando aqui pra vocês a produção que eles pegaram hoje. Então é isso, bora acompanhar aí o vídeo. Vou aproximar aqui. Os meninos ali do Tibilinha já estão descarregando seu peixe ali. Vou ver se eu mostro lá também pra vocês. O papai também já vem aqui já também. Oi. Olha só, galera. Quanto é os dois? Oi? Quanto é os dois? É 120. Pegaram aqui dois caras, galera. Os de espada. E os baguinhos ali. Vou estar mostrando ali as outras canoas ali. O papai também já vem ali. E galera, chegando aqui na canoa aqui do Tibilinha. Já tá aqui feliz, ó. Não só na televisão, não, porque ele vê. Você não assiste a televisão, não? Tá famoso, mas tu. É, por favor, não é? Olha só, galera. É, é. É como estão. Esse. Eu vou matar. Esse.
Esse é o garantido, galera. Eu vou, graças a Deus, ó. Só encontra aqui. Não esquece não. Eu vou estar mostrando ali, galera, a produção aqui da canoa do seu Joãozinho. Ficou também aqui bastante espada também, graças a Deus. Eles vão embasquetar aqui. Pra estar levando aqui pro seco, pra estar levando pra pesqueira pra pesar. Novamente voltou aqui, né, pra praia novamente. Tinha dado uma afastada, mas graças a Deus ela tá de volta. E a felicidade dos pescadores quando a espada chega, né, galera? Ali o seu marcar ali em cima, ó. Vou já mostrar lá pra vocês a produção deles. Aí vem encostando aqui outra e aqui a canoa do seu Perineu também já vem encostando aqui. Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Então é isso. Já deixa bastante like aí, que hoje deu bastante espada, graças a Deus, aqui na nossa praia. Tinha dado uma afastadazinha, mas graças a Deus ela voltou novamente aqui pra nós, para a alegria dos pescadores de Bitubitá. É o peixe espada, é o peixe que movimenta aqui a economia do nosso lugar, né, galera? Então, é uma alegria muito grande aqui para todos quando o peixe espada chega nos currais de pesca aqui na praia. Então, vou tentar mostrar aqui a canoa aqui do seu... Eu esqueci o nome do homem. Então, galera, eu cheguei aqui na canoa que eu acho que é do seu Lúcio. E eles estão aqui descarregando aqui, ó, embasquetando aqui o peixe espada, graças a Deus. Uma pescaria bem abençoada. Então, é isso aí, ó. Aí eles vão embasquetando para estar levando pro carro, para estar levando para pesqueira. Então, o Juninho também já chegou ali, galera. Tem outras canoas aqui chegando, vou tentar mostrar aqui para vocês aqui. É isso.
Olha só, galera, aqui tem uma painha de enxova. O rapaz comprou aqui, ó. Painha de enxova. Olha só, galera, aqui encostou aqui a canoa do seu Irineu, ó. Eles pegaram aqui também bastante espada, graças a Deus. Aí eles estão colocando aqui no carro de mão pra tá levando pra o peso. Então, galera, as canoas já quase todas já chegaram. Estão aqui descarregando seus peixes, graças a Deus. O Juninho também já chegou ali, galera. E aí, foi que eles pegaram. Aqui vem um neguinho aqui com uma carradinha de espada aqui. A canoa do seu Lúcio. Aí chegou aqui mais essa outra canoa aqui que eu não sei. Não sei dizer de quem é. Aí chegou ali também a canoa do Zé Mero. E a praia tá cheia de estrelinha nova. A gente vai pisando em cima delas aqui. Mostrar uns peixes que os pessoal pegaram aqui, mas o rapaz acabou levando no carro de mão. Vou mostrar aqui a canoa do a produção aqui da canoa do Zé Mero aqui. Olha só, galera, aqui a produção aqui da canoa do seu Zé Mero. Pegaram aqui também bastante espada, graças a Deus. Pegaram ali uma pescada amarela. Pegaram alguns cará. Vou tentar mostrar ali pra vocês. O rapaz vai puxar aqui, ó. É nóis, pra nós tá famoso. Eu vou lá com o filho. Vai, eles pegaram aqui também um chacarão, galera. Acho que a chave até porque a menina aqui, eu acho que podia pegar as peixolinhas e filmar aqui, não agradecer a Deus. Carrinho. Bagunçadão, bagunceiro, rei. Tô maquiado. Mas, galera, o Juninho já chegou aqui também, ó. E aí? Só no picolé. Uma carradinha de peixe aqui, galera. O Marcelo vai levando, ó. Aí aqui tem a produção aqui do seu Valdel. Mostra isso aqui depois, né? Já mostrei. Olha os meninos aí, o Michael. Ei, rapaz. O Maurício. Correu, correu. Os meninos pegaram aqui
3. Carazinho, ó, na carona. 4 basquetinhos de espada. Graças a Deus. É, é cará. Parece de lado. Aquilo tudo eu devo levar? Aqui é a produção aqui da canoa do Zé Mera, galera. Já tem 4, 9, 14. Graças a Deus. Aí aqui é a produção aqui do seu carrinho. Estão aqui trazendo pro seco. Já tem 10, 13. Grandão, viu, galera? Esse camurupim, ó. Aí o Nando vai puxar aqui, ó. É, só dá badinha, cara. Tá com pouquinho, o peixe vai se embora. Olha aí, galera, o tamanho do monstro. Nando tá mostrando aqui, ó. Peixe grande. Agora ele vai estar arrastando aqui pro seco e tá mostrando aqui pra vocês. Peixe bem grande. Galera, colocou aqui. Aí eles vão arrumar um carro de mão para estar levando pro seco. Pesqueira para estar pesando. O camurupim aqui é grande. Olha só, galera. Aqui tem garajuba, galo, fotoca, serrinho. Olha só. Tem as canoas aqui de fora. Falta pouco que eu não chegar. Vem um rapaz ali com xarel. Vou tentar mostrar aqui pra vocês também. O rapaz vai botar aqui, ó. Mais uma painha de peixe, ó. O rapaz comprou. É só pente, galera. Você encontra peixe fresco aqui na praia da Arajuquinha. Olha só, galera. O irmãozinho comprou aqui esse xarel, ó. Canal Pesca e Humor. Pesca e Humor. Relate. É bem grande. Que foi dos currais de fora, não foi? Isso, foi dos currais de fora. Mais fora, galera, pegou aqui em xarel. Foi boa a pescaria. Então é isso. Ok. Então, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Dê seu like, inscreva, compartilha. Sejam todos bem-vindos. Quem tá chegando novo por aqui. E deu bastante peixe aqui.
Aqui pra cima também ainda tem várias canoas aqui descarregando aqui ainda, ó. Então foi uma manhã muito abençoada aqui. Eu ia mostrar alguns peixes ali, cará, era pescada, só que o rapaz já tinha levado o carro de mão. Então não deu pra me mostrar. Mas deu algumas escalazinhas até boas aqui nesses currais. Então é isso, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus permitir. Rock and roll!